Pra minha mãe, pro meu pai, pra você. Vai, é só um minuto pra pôr o colete. Eu só tenho. Eu só tenho um. Só tem uma? Tá gelado, né? Você tá contando já? Passou, Café. Para. Devagar, Vargas. Olha a coluna, Vargas. Reto, reto. Passo gigante não tenta voltar. Isso. Vai. Olha pro ponto, Vargas. Olha pro ponto, Vargas. Ei, Vargas. Aê, menino. Olha o colete. A colete tá errada aí. Olha o vento. Não tem aqui. Tem, não, tá errado. Vai, tem que passar por um buraquinho. Já desamarra e amarra. Para. Para. Tá seguro, ó. Vai, então vai. Passa, gigante. Ah, moleque. Não vejo os caras prender aqui. É bom botar, né? Já vai treinando aí como é que vai ser.